Histórias não contadas. Episódio: Perseguição nos Vales do Ise. A noite caíra sobre o desfiladeiro de Rohan, mas nenhuma lua podia ser vista. Uma espessa neblina cobria os campos e prados, se intensificando nas áreas baixas dos vales, escondendo o final da cadeia das Montanhas Nevoentas, Isengard a oeste, e o final das Montanhas Brancas do lado leste. Um grupo de vigias, guerreiros de Rohan, acampava no lado oeste dos vales, perto das ribanceiras cobertas por turfa alta e capim. Podiam ouvir a água batendo nas pedras da forte correnteza do Isen. Uma fogueira crepitava no meio do acampamento. Restos de carne assada, algumas cebolas e batatas inteiras espetadas juntas pingavam vez ou outra sobre a lenha, produzindo um delicioso aroma de comida ao redor. Os Rohirrim descansavam e tomavam seu vinho depois do pequeno banquete. Um deles acabara de levantar-se para render o olheiro, que vigiava mais acima nas colinas, pois havia chegado seu turno. Pouca coisa podia ser vista com tamanha neblina, e as coisas andavam calmas nos vales nos últimos tempos. Mesmo assim, os Rohirrim não baixavam a vigilância. Aprenderam com duras lições o preço que a displicência pode trazer. Apesar da aparente calmaria, os cavalos relinchavam inquietos. Ou está chegando uma tempestade, ou alguém ou alguma coisa aproxima-se. Os cavalos pressentem, disse o cavaleiro que era comandante do grupo. Seu nome era Haled e vinha de Edoras. Seu pai morava no Forte da Trombeta, conhecido como Abismo de Helm, onde ele também havia crescido com muitos irmãos. Muitos deles ainda moravam com o pai e ajudavam na proteção das terras de Westfold. Já Haled foi convocado a Edoras, junto com vários outros jovens do Forte e alguns de seus irmãos. Agora morava aos pés do Palácio de Meduseld, e fazia parte da cavalaria dos Rohirrim, os homens do rei. Fazia pouco tempo que se juntara ao grupo de cavaleiros vigilantes das fronteiras e dos vales, e pela primeira vez, algo digno para desembainhar sua espada parecia estar prestes a acontecer. Haled se levantou e foi em direção ao lugar onde o substituto do vigia havia ido há pouco tempo. Quando chegou ao lugar onde estavam, viu-os olhando atentamente para uma direção. Os dois pareciam muito concentrados. Haled pediu sussurrante. Conseguiram ver algo em meio à neblina? Abaixou-se ao lado deles. Pareciam-me ter visto um brilho de metal ao longe, mas meus olhos cansados podem ter me pregado alguma peça. Disse o vigia que iria ser substituído. Estou a olhar desde que cheguei, mas nada vi que possa confirmar tal suposição. Completou outro vigia que chegara há pouco tempo. Nossa confirmação são os cavalos. Manobra de defesa. Agora! Mal havia terminado de dizer as palavras, Haled já voltava correndo o mais silenciosamente possível ao acampamento, enquanto os outros o seguiram da mesma forma furtiva. Quando chegou, deu sinal aos outros homens com gestos, e todos pegaram seus escudos. Foi no momento exato. Flechas foram disparadas por todo o acampamento, e eles se protegiam como conseguiam, a neblina os deixando praticamente cegos. Apaguem a fogueira! Gritou Haled. Eles nos veem por causa dela! Enquanto eram protegidos por vários escudos, dois Rohirrim apagavam as chamas com potes de água. Logo, a fumaça da fogueira se misturou à neblina, escondendo o acampamento por completo. — Agrupar Eolingas!
gritou Hallet outra vez, e todos os Rohirrim começaram a se reunir num círculo que seria fechado com os escudos. Mas antes que eles pudessem terminar a manobra, muitos orques invadiram o acampamento, atacando com ferocidade. Os Rohirrim não tiveram alternativa senão desembainhar suas espadas e entrar no corpo a corpo da batalha. Hallet havia acabado de matar o terceiro orc quando um daqueles pequenos monstros de aparência amarelada se enganchou em suas costas, desferindo vários golpes de faca nelas e nos seus ombros. Por sorte, sua malha protegia sua carne de ser totalmente perfurada. Mas ele não conseguia se livrar do orc, por mais que se jogasse e tentasse puxá-lo. O orc, vendo que a cota de malha lhe frustrava o intento, procurou um lugar desprotegido para desferir um golpe mortal. Estava prestes a furar profundamente o pescoço desprotegido de Hallet quando outro guerreiro lhe puxou por trás, jogando-o ao chão. Só teve tempo de ver um homem encapuzado e a lâmina de sua espada se erguendo em sua direção. Depois não viu mais nada. Estava morto com a faca ainda em sua mão. Hallet se espantou ao se virar e ver que seu salvador não era um Rohirrim. Já iria perguntar quem era o estranho, quando mais orques invadiram o acampamento. Foi de encontro à batalha com a espada erguida. Por ora, bastava saber que o estranho estava do lado deles. Por mais que tentasse, Hallet não conseguia reagrupar os seus homens. Os orques sempre os dispersavam atacando de todas as direções. O estranho chegou perto de Hallet e gritou em meio à batalha. À beira dos Vals! Hallet logo entendeu o que o homem queria dizer. Eles precisavam de uma proteção. Os orques estavam vindo de todos os lados, menos do rio. Se eles conseguissem formar uma linha de escudos com o rio às costas, só precisariam defender a linha de frente. Para os Vals! Gritou Hallet a plenos pulmões. Para os Vals! Por mais que os orques tentassem impedi-los, a tática do forasteiro deu certo. E logo todos os Rohirrim estavam numa linha de escudos à beira das ribanceiras oeste dos Vals do Isen. Os orques ainda tentaram algumas investidas, mas vendo que em todas elas eles fracassavam, fugiram em meio à fumaça branca e a escuridão da noite. Homens feridos estavam recebendo cuidados no acampamento. Os menos exaustos e machucados vigiavam os arredores, prontos para qualquer novo ataque. Hallet desceu até as margens do rio, onde o forasteiro limpava sua espada nas águas do Isen. Sua espada é diferente. Tem inscrições estranhas que parecem ser do povo antigo. És um elfo? Pediu Hallet parando ao lado do forasteiro que estava baixado. Não, mas a espada é. Foi dada a mim há algum tempo. Deves ter muita honra entre eles para receber tal presente. Vi que não lutas como o nosso povo. Aprendestes a lutar com eles também? Sim, com eles e com meu povo, os Dúnedain do Norte. É de lá que venho, pois sei que esta seria tua próxima pergunta. Disse o forasteiro se levantando e embainhando a espada. Já ouvi falar muito de teu povo, mas nunca havia conhecido um. Meu nome é Hallet, filho de Mallet. O que traz um Dúnadan do Norte às Terras do Sul? Vim para conhecer as terras das histórias que ouvia quando era menino. Estava perambulando perto das encostas do braço das Montanhas Nevoentas quando vi os rastros dos orques. Decidi segui-los. A maldade anda com eles onde quer que vão. Conseguiste segui-los à noite, em meio a uma forte neblina? Então realmente são verdade as histórias que contam dos homens do norte, que andam como fantasmas e farejam como lobos. Pegadas de orques não são tão difíceis de ver, mesmo na relva dos campos de Rohan.
Os pés pesados dos maiores afundam na terra úmida. Mesmo assim, grandes foram os teus feitos, Dúnadan. Devo minha vida e a de meus homens à tua coragem e sagacidade. Uma pena não termos conseguido destruí-los de todo. O Dúnadan parou por um momento. Já tinham subido a ribanceira do rio e estavam chegando ao acampamento. Podemos caçá-los. É certo que estão voltando para as montanhas. Creio que podemos alcançá-los, antes que cheguem às encostas dos braços de Nankoronir. Mas como levaremos os cavalos nessa neblina e escuridão? Questionou Halat preocupado. Não levaremos. Iremos a pé. Por mais valiosos que sejam teus cavalos, eles são inúteis nesse clima. E são pressentidos e ouvidos pelos orques. Precisamos atacá-los de surpresa, assim como fizeram conosco aqui nos Vals. Nunca os alcançaremos a pé, mesmo com toda a tua destreza de perseguidor, disse Halet incrédulo com um sucesso sem os cavalos. Duvida de minha habilidade ou de teus pés? Brincou o Dúnadan. Entendo tua preocupação, mas não vejo outra chance de vitória a não ser essa, filho de Malet. Halet ficou pensativo. Olhou a neblina e a escuridão ao redor. Com certeza o dia não traria com ele o sol, fazendo uma caçada a cavalos inútil, mesmo na claridade da manhã. Finalmente virou-se para o caminhante, parado ao seu lado. É provável que os pés dos Rohirrim não sejam tão rápidos quanto os dos Dúnedain, mas se há uma chance de desferirmos um golpe mortal contra nossos inimigos essa noite, confiarei em teu conselho e a ele eu seguirei. Vamos! Halet escolheu dois de seus homens mais habilidosos e descansados. Deixaram de lado tudo o que poderia ser um peso desnecessário e seguiram o Dúnadan noite adentro. Este seguia abaixado, olhando o chão com atenção. Esta é a direção, disse depois de um tempo. Sigam-me o mais silenciosamente que conseguirem e não me percam de vista. Vamos andar rápido ou correr nos trechos que for possível. E numa marcha rápida, seguiram por entre a neblina fria. O caminhante confiava na certeza que os orques tinham de que não seriam seguidos. Os Rohirrim os procurariam pela manhã, cobertos pela luz, montados em seus grandes cavalos. Essa certeza os levaria a seguir de forma mais lenta, pois estariam cansados da batalha também, e se não fosse pelo Dúnadan, seria assim que as coisas realmente aconteceriam. Mesmo os cavaleiros de Rohan não sendo exímios corredores naturais, sempre acostumados a cavalgar em seus imponentes cavalos, Halet e seus homens conseguiram seguir o Dúnadan, algumas vezes mais de longe, mas quase sempre a uma distância curta, sem nunca perdê-lo de vista. O que lhes faltava em resistência física, compensavam com obstinação impiedosa. Andaram e correram por quase 3 horas, mas receberam uma boa recompensa pelo esforço. As previsões do forasteiro se confirmaram, e eles encontraram os orques descansando numa depressão entre dois montes. Contei em torno de 20 orques. Mas as sombras podem ser enganosas nessa neblina. Sussurrou o caminhante assim que voltou. Ele tinha se aproximado, subindo o monte para ver melhor, enquanto os outros esperavam mais abaixo. Nossa melhor chance é se nos separarmos e atacarmos dos 4 lados. Teus homens podem chegar pelos lados norte e sul. Tu chegas de frente pelo leste. Eu farei o contorno e os atacarei pelo lado que não esperam, o oeste. Ficarão encurralados. Halet assentiu para o Dúnadan e deu um sinal com a cabeça a seus homens que já seguiram em direções opostas, de acordo com o que o forasteiro havia dito.
Que a sorte continue ao teu lado essa noite, Dunadan. Vamos matar alguns orques. Nesta batalha, prefiro dividir a sorte contigo, cavaleiro de Rohan. O Dunadan fez uma reverência com a cabeça e seguiu para o lado sul. Hale desembainhou a espada em silêncio. Respirou fundo e devagar. Uma, duas, três vezes. Depois de um longo tempo, quando achou que seus companheiros já tivessem ocupado seus lugares na emboscada, correu para a depressão gritando: Avante, Eorlingas! Os orques reagiram com surpresa e demoraram a se organizar, pois agora a neblina estava contra eles. Junto com os gritos de Haled, vieram os gritos de seus homens, e em meio às colinas, produziram um eco que fez os orques pensarem que um exército inteiro de Rohirrim estavam os atacando. E em vez de se agruparem, se espalharam, correndo como baratas tontas. Um a um, eles foram abatidos pelos três guerreiros. Os que tentaram fugir para as montanhas foram pegos pelo Dunadan, que chegou como um fantasma vindo do oeste. Logo, todos os orques estavam no chão, sobrando apenas os quatro perseguidores parados entre os corpos. Eles os deixariam para as feras dos campos, e como aviso aos próximos orques que arriscassem descer as montanhas. Dissestes bem, Dunadan, e bem fiz eu em ouvir-te, falou Haled encontrando Dunadan no alto do monte. Se quiseres, podes voltar conosco para o acampamento. Há comida e vinho, e cobertas que podem lhe aquecer na noite. Haled queria compensar a grande ajuda que recebera e se sentia muito feliz em conhecer e lutar ao lado de um Dunadan. Aceitarei a oferta, respondeu o Dunadan sincero. Há muito tempo que não como uma boa comida ou durmo de forma mais confortável, e ter amigos para conversar também será um consolo bem-vindo. Muito me apraz conhecer as histórias do povo dos cavalos. Estas não hão de faltar, lhe garanto, disse Haled feliz com a resposta do novo amigo. Mas diante de tantos acontecimentos urgentes, acabei não te perguntando o nome. Como devo chamar-te? Tenho vários nomes, mas podes chamar-me Thorongil. Respondeu Thorongil, que na verdade era Aragorn, disfarçando sua verdadeira identidade como descendente dos reis. Thorongil, o Dunadan do Norte que caça orques como um lobo caça sua presa. Já ouço os contos e canções sobre tuas proezas ao pé das fogueiras de Westfold, meu amigo, disse Haled animado descendo o monte. Começaram a fazer o caminho de regresso aos Vals. Haled voltou a falar enquanto andavam. Tu me disseste às margens do rio que viestes à nossa terra para conhecer as histórias que ouvias de menino. Gostarias de vê-las com teus próprios olhos? Preciso ir a Edoras relatar os últimos acontecimentos e gostaria que fosses comigo. Podemos parar no Forte da Trombeta e visitarmos meu pai que mora lá. Ele conhece todas as antigas histórias de nosso povo e com certeza terás assunto infinito com ele. Meu pai também gostaria de ver essa espada tão diferente que tu carregas. E também honrar-me-ia muito apresentar-te ao rei Thangol no palácio de Meduseld. O que me diz, nobre guerreiro? Será uma honra para mim acompanhar-te, Haled, filho de Malet, disse Thorongil numa reverência feita com uma de suas mãos. Mas hoje tu também fizestes feitos dignos de canções. Provaste que os cavaleiros de Rohan também sabem correr. Bateu nos ombros de Haled, deu um sorriso e começou a correr deixando os Rohirrim para trás.
Preferiria ter um cavalo agora, em vez de canções sobre meus feitos com meus pés. Disse Hallet divertido. Vamos, Eolingas, avante, para os vals! Assim, os quatro homens sumiram, correndo em meio à neblina da madrugada. Um orque solitário corria entre as árvores que costeavam não coronir. Olhou para trás, para as montanhas, mas não via nenhum perseguidor. Como ele imaginava, os Rohirrim não haviam percebido sua fuga em meio ao caos, no ataque entre os montes. Correu até encontrar um amontoado de árvores e arbustos mais densos que ladeavam um alto e grande muro. Entrou por entre os arbustos e seguiu por um túnel escondido que ficava logo atrás. Ali encontrou outros orques que estavam de vigia. Onde estão os outros? Perguntou um dos vigias. Todos mortos. Só eu sobrevivi. Respondeu o orque fugitivo. Eles nos perseguiram e nos alcançaram antes de chegarmos às montanhas. Como eles conseguiram guiar os cavalos na neblina? Perguntou o outro vigia. Não usaram os cavalos. Nos perseguiram a pé. Não esperávamos isso. Eles têm guerreiros de outras terras ajudando eles agora. E eles sabem caçar 100 cavalos. Precisará relatar tudo isso ao mago. Vou levar você até a torre. Disse o primeiro vigia. Conduziu o orque que havia fugido da batalha pelo túnel. Subiram uma escadaria. Uma porta de pedra foi aberta. Eles passaram. E a porta se fechou atrás deles. Enquanto isso, um dia nebuloso e cinzento se erguia na fortaleza de Isengard. E uma alta torre negra parecia flutuar sozinha em meio a um mar de névoa.